Agora, o vídeo impressionante de que lhe falámos na abertura deste Rua Segura. Um homem ficou ferido no domingo de manhã, na zona de Santos, em Lisboa, durante uma rixa que terminou com um disparo, pelo menos um disparo de arma de fogo. Uma situação que foi captada em vídeo, um vídeo que a CMTV mostra agora em exclusivo. As agressões tiveram início num restaurante, junto a uma discoteca. Tudo aconteceu por volta das 8 horas da manhã. Podemos ver uma autêntica batalha campal em plena rua. São também audíveis pelo menos um disparo de arma de fogo. Este é um vídeo muito recente e que chegou há pouco à redação do Correio da Manhã. Um vídeo a que a CMTV teve acesso e que mostra esta cena de violência que foi captada ontem de manhã. Várias pessoas nas imagens envolvidas nestes confrontos violentos. Pelo menos uma pessoa sofreu ferimentos e teve de receber tratamento hospitalar. Foi transportada para o Hospital de São José. Ferimentos que não estarão relacionados com o disparo. Esta é uma situação que a Polícia Judiciária está a investigar, mas até agora ninguém foi detido. Vamos ouvir também este vídeo, estes momentos de tensão. Em plena Lisboa, conseguimos ouvir pelo menos um disparo.